Oi, pessoal! Hoje a gente vai falar para vocês sobre os animais nativos dos Estados Unidos. A gente já está acostumado a ver vários animais nos seriados, né? Guaxininhos, os crocodilos, enfim. Hoje a gente vai aprofundar nos animais que vocês não conhecem. Os Estados Unidos é um país imenso e lá possuem 432 tipos de mamíferos, 800 tipos de aves e mais de 100 mil tipos de insetos. Então você vê que tem muita coisa aí para a gente dar uma olhada. Então vamos começar pelo primeiro, que é chamado de tartaruga de frango. Essa tartaruga de frango, ela vive em águas rasas e ela se destaca pelo seu pescoço longo e listrado, né? Ela tem uma listinha assim no seu pescoço. Nós também temos o coelho pigmeu. Ele é chamado de coelho pigmeu porque ele mede de 9 a 12 centímetros. Ele é o menor da espécie, não tem em nenhum lugar do mundo. E ele vive nas montanhas dos Estados Unidos. O selo de monge havaiano, embora tenha um nome muito esquisitinho, ele nada mais é do que uma foca. E ela é uma foca que está ameaçada de extinção. É a foca sem orelhas. E os biólogos, né, eles estimam que apenas 1.100 dessas espécies estão nos oceanos. Nós temos também o lagostim azul. O lagostim azul, como o nome já diz, ele é um lagostim, ele parece uma lagostinha menor, e ele tem um azul neon. Ele é comum de água doce da Flórida e é muito procurado para colocar em aquários, porque ele fica muito bonito nos aquários, né? Porque ele enfeita o aquário. Nós também temos o lagarto da noite da ilha. Olha que nome bonitinho. Lagarto da noite da ilha, ou nada mais é do que um lagarto noturno. Mas ele é interessante por quê? Porque ele carrega os filhotes dele nas costas e ele não põe ovo. Então ele é o único da ilha que não põe ovos. E eles vivem em torno de 30 anos. Temos o cão de pradaria de Utah. Embora o nome dele seja um cão de pradaria de Utah, e como o nome já diz, ele fica em Utah, ele na verdade, ele é um roedor. É o menor roedor que existe. E ele é encontrado apenas somente no sul de Utah e vive mais ou menos cerca de 4 mil dessa espécie. Nós temos o rock havaiano. Rock é falcão em inglês. E como o nome já diz, esse falcão, ele vive nas ilhas do Havaí. Ele tem grandes garras, ele tem um corpo volumoso e ele também é muito usado, ele é muito assim, falado nas lendas do país, né? Nas lendas da ilha do Havaianas. Temos um padfisher americano, olha que nome bonitinho, padfisher. Isso é um peixe, ele é um peixe muito esquisitinho, que fica somente no rio Mississippi. E o fóssil dele, gente, tem mais de 300 milhões de anos. O que também é interessante nele é que as nadadeiras dele são raiadas. Elas são grudadinhas praticamente uma na outra. E ele é a espécie mais longa e mais velha de água doce. 300 milhões de anos não é fácil não, hein? Lobo vermelho. O lobo vermelho, como o nome já diz, esse lobo ele tem uma tonalidade de pelo meio avermelhada. E o que ele é? Ele é o intermediário entre o coiote e o lobo cinzento. Embora ele esteja muito ameaçado, de uns tempos para cá a população dele começou a aumentar. Isso é muito bom, sinal que eles estão preservando a espécie, né? E vamos terminar com o famoso e não menos conhecido jacaré americano, né? Muitas vezes a gente fala o alligator e o crocodile, né? E existe um meio termo aí que é o jacaré americano, que ele pode atingir 15 pés e pesar até 1.000 libras. Ele é bem agressivo e ele vive em águas doces, úmidas, em todas as planícies úmidas de água doce e em pântanos também. Ele é predador e se alimenta de qualquer coisa. Bom, gente, aí está um pouquinho dos animais nativos dos Estados Unidos, diferente um pouco daquilo que a gente está acostumado. Então, eu espero que vocês tenham gostado, não é? Conhecido novas espécies. E lembrando que essa matéria vai estar inteirinha lá no site do Brechó Pets, tá bom? E lembrando, assine nossas redes sociais, assine nosso canal do YouTube e ajude os nossos amiguinhos lá do nosso site. Então, para fechar com chave de ouro, nada mais americano do que o hard rock aqui atrás de mim.